Olha o Patrocinense chegando, a batida de fora. E o golpe de vista do defensivo. Bola lá, subindo lá o Davi para fazer o corte. Vem para recuperação a equipe do Guarani. O Ângelo aparece por ali, cortou. E já fica na frente para receber. Lá, já mandou pro lá o Galego. Fica pro Ângelo, entrou na área, bateu pro gol, defendeu o gol. Conseguiu tirar de cabeça e afastou o Pavani. Olha a arrancada do Ângelo. Ligou o turbo, vai embora. Na frente com o Dedê. A bola vai para o ataque com Oliveira. O time melhorou muito depois da entrada dos dois jogadores. Olha lá, boa bola para o Ângelo. O juiz deu pênalti contra o Guarani. Menezes, técnico do Cruzeiro, ao lado do campo, também reclamou ali, não considerou falta não. Ângelo tentou passar pelo Egídio, outra falta. Até agora o Cap ainda não acertou o gol do Guarani. Aí chegou lá o Ângelo. Ângelo para o Dedê, tocou para o Ângelo. Robinho, rolou na frente, Orejuela chegou na linha de fundo, tenta o cruzamento, manda na segunda trave, Egídio luta pela bola e a arbitragem está pegando falta do Egídio em cima do Ângelo. A defensiva do Guarani vai fazendo como pode lá e o Patrocinense todo aperta. Ângelo entregou pro Dedê, Ângelo pro Dedê. Betão, bola rasteira lá na direita com o Ângelo. Dizem que todo mundo do Cruzeiro volta para ajudar na marcação. Ângelo achou um corredor, disparou. A bola era para o Felipe Alves. Lá vai o ataque, o Atlético Patrocinense com o Ângelo. Bateu cruzado. César, Juninho Arcanjo vem buscar. Ademir está pela meia, aberto aqui na lateral o Ângelo. É ele quem domina a bola. Juninho Arcanjo já vai fazendo aproximação para dar continuidade à jogada. Bola para o Ângelo, cruzamento é bola! De novo com o Norberto. Invadiu, levantou pro meio! Chegou cortando o Ângelo! Pelo meio, Jefferson Berg. Carrega a bola, consegue inverter. Ângelo avança, Ademir na ponta, dominou. Puxou para o pé esquerdo, rolou a bola para o Ângelo na linha de fundo. Vai cruzar, levantou para a área, Juninho Arcanjo sobe. Passar tem pedido, hein? Por isso ele inverteu bem a jogada. Não tão bem porque o Ângelo apareceu. Aliás, é um bom lateral o Ângelo, hein? Olha o Ângelo, olha o vigor físico dele lá na frente. Estreando na elite do Campeonato Mineiro, estava fora desde 1994.
Aí Ângelo, cruzamento, bola pelo alto, é pro Gênesis de cabeça! Gol! Lançamento lá no ataque do Atlético. Olha o Ângelo, pressionado, puxa de lado, faz bem a fita no Casares. Dá uma boa clareada no lance. Ademir pede, bola lá do outro lado pro Ângelo, dominou o chute! A jogada buscando o Ângelo. Sempre muito acionado o Ângelo lá pela direita. Ângelo leva para a linha de fundo, conseguiu fazer o cruzamento. Lucas Silva, bom passe para o Marcelo Hermes. Melhor ainda foi a chegada do Ângelo, viu? Tá. Levou no fundo o Ângelo. Fez o cruzamento, o João falhou. A bola vai sobrando, pode. Mais uma vez, o Ângelo. Ricardinho, boa bola, Daniel Costa, que golaço, que golaço, gol, e é do São Caetano, Ângelo, camisa 2 é a dele, faz o quinto, 5 São Caetano, 0 Lajeadense, que golaço, que golaço.